Que está a tentar fazer a pressão Elanga, a ganhar Elanga, pode ser o primeiro, vai ser! É golo de Ronaldo! É Cristiano a marcar aos 7 minutos da primeira parte, mas muito mérito para o jovem sueco Elanga, que foi... está lá muito bem Ronaldo! Atacou a bola, desviou de cabeça, está feito 2-0, Cristiano... Porque... Mais uma vez ali grande buraco para o golo do Norwich. Andava a prometer há muito tempo a equipa do Norwich e agora conseguiu mesmo. De novo sob o lado direito tem sido buraco. Porque podem empatar para o Norwich. Porque golo! Porque só falha uma vez e à segunda marcou mesmo golo. Bate Cristiano Ronaldo. Cristiano!